Boa tarde, pessoal. Essa é minha música. Rafael França Bernardo, som da rua, Rafa França, do Instagram pra vocês. Exclusivo, hein? O moleque maneiro, ligeiro, parceiro, toca cavaco, pandeiro, reco, violão. Morena linda, bela, sensual, cabelo trançado, encaracolado, chapado, parada na minha, casada sozinha, desquitada, tipo no fubá. A observar meus movimentos, não amarela, não gera. Sempre pronta pra negócio, não tem patrão, não tem dono, não tem sócio. Caneta, mão branco, contrato pra assinar, pateco, finito, por compromisso, horário, não se perder, se atrasar. O perfume, Malbec Collection, tio pra exalar. Linda, bela, seus olhos negros, escuro cor de mel, azul da cor do céu, verdes claros como o campo, lírio dos vales. Dá pra mandar mão.